Bueno, o trato con Ferreira, nós lhe chamamos Ferreira. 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 Agora já é bom. Porque agora já é bom, porque eu tenho lá muitos amigos. Muitos. É graças a Deus. Também fala Ferreira? Sim, em Ferreira também se fala, mas fora o ferreirinho. Não tem nada a ver com nós. Nem melhor nem pior. O que passa é que em Ferreira é mais antigo que nós. Aqui sim que é um dialeto. Porque o nosso foi mais, o que eu te digo, de vir dali para cá. Mas eles, e, eu gosto também, porque é uma fala. A minha avó, por exemplo, com o ferreirense, a minha avó falavam sempre, eles falavam o ferreirense e a minha avó, por exemplo, com eles falavam a portuguesa nossa. O nosso se parece mais ao português e o deles é como mais deles, é mais dialeto, mais próprio. É muito bonito também, por dizê-lo assim. Eu gosto mais do nosso, que te vou a dizer, também te digo. Mas também tem o seu mérito, também tu pensa que se diz, não que se linha. Antigamente, isto não tínhamos nenhum ajuntamento, pertencíamos a eles. E temos o pique, esse. Isso é o pique cá sempre. Passa que se diz, logo começou a crescer, a crescer, a crescer. A gente daqui diz, a enterrar-se lá a Ferreira. Mas isto já nos anos. A minha bisavó contava-lhe a minha avó, que isto já faz. E a minha bisavó também já era, de ouvir também, se lembra pouco. Se lembrava pouco. Sabes? E din a gente montados nos machos e os estressalhavam assim e din a enterrá-los lá em Ferreira, aqui não havia tampouco compressão, mas isto foi nos anos e como todos os povos, sempre há piques, porque já sabes, eles são de Ferreira, nós somos daqui e nós somos com estes, os de Santiago são com os de Carvalho, os de Valência são com os de São Vicente, cada povo, mas bom, este pique já também não é sem muito, sem. Já houve mais do cá. E matrimónio mistura sim. Com português? Sim. Com português e com gente de Ferreira também. Namoravam a gente. O namoro, já sabes, se namora em todo lado. Mesmo da Portugal, que é Caspanha ou Ferreira ou isto. Há muitos casados com gente ferreirenha e com português há menos, mas também os há. Há menos, mas também os há. Ah, há menos com português? Sim, com ferreirenhos há mais. Sim. Mas essa é a vida, toda a vida houve. E gente boa, e de outros povos também, não é só daqui. De onde, antigamente, claro, havia muita gente. E a gente se casava cá e ficava cá, e por dizer assim. A minha avó disse que se lembra de gente de não sair cá nunca do povo. A gente antiga, antiga. Era tudo aqui, no povo. Casavas, tinhas o filho, até morrias cá. Havia tudo, havia médico, isto e outro, tinham de tudo, por dizê-lo assim, não. A Valência se dia pouco, porque a gente não é como agora, que agarras o automóvel e vais tardas meia hora, mas de onde tudo te conta, a quase tardavas um dia, e os machos, o burro que tinhas, só de ir para lá e para vir, nunca se fazia o viagem de uma vez, se tinha que parar a dormir, para que descansassem também as vestes. Hoje já não, porque eu já vejo com. Cara, agora mesmo o automóvel, cara, o povo também lhe chamamos automóvel, não lhe chamamos carro. Os coches? Automóvel. Lhe chamamos os automóveis. Já vês tu, não tarda-se quase nada. A Ferreira já são 14 km e de onde? Se tardava também, era tudo a pé e era assim. Sim. Trocou tudo o mundo. Trocou todo mundo, bueno, mas para melhor, eu conto que foi tudo para melhor. As ruas também estavam tudo em terra, os panéis, havia lá uma rua que chamavam a Rua da Prensa, essa dizem que era tudo de panéis. Tanto conta antigamente que chovia muito, era tudo com vestas e com carros e com carretas, nas barreiras arriba, conta a gente, com aqueles, claro, estava tudo cheio de água, tudo cheio de bar. Era tudo uma pena, agora já é tudo bem assementado, tudo. É como que já todos os povos, já não há povos assim, já estamos todos mais modernizados. E pouco é pouco, sim. E pouco é pouco.